A poesia e a crítica social das canções de Ney Lisboa. E se o fato é muito chato, publique-se a versão do cão. No Palcos da Vida desta semana, o show A Vida Inteira. Hoje o planeta vai entrar na sua casa e as borboletas vão pintar com suas asas. Plano familiar de 100 vezes pra pagar, no boleto ou no cartão, em você paga, esteja vivo. Palcos da Vida, neste domingo, 10 da noite.